Olá, vamos falar de investimentos. Então vamos trazer para vocês mais uma empresa que teve os seus números divulgados agora nesse último dia 2 de agosto, os números do segundo trimestre de 2023. E vamos acompanhar aí como que vem sendo a evolução da empresa. Estamos falando aqui da PetroRio ou da Prio S.A., que agora passou a usar a denominação Prio S.A., que era a nossa antiga PetroRio. Mas essa empresa aqui também, como todas as demais, são sugestões aqui dos nossos inscritos. E no caso da Prio S.A., a sugestão veio lá do meu amigo J. Pseudônimo, que inclusive estava na lista ali, já estava esperando sair o balanço para poder apresentar aqui os números da empresa. Mas também, caso vocês queiram outras empresas, é fácil. Basta entrar aqui, ó. Canal Silas Negro, manda sua sugestão. Aproveita, faça a inscrição, dá o like. Venha junto conosco construir e repartir conhecimentos. E a Prio S.A. também tem uma história maravilhosa, uma história de uma empresa que praticamente quebrada e que renasceu das cinzas e hoje vem se transformando aí, se tornou, né, a maior empresa de exploração de petróleo privada aqui no Brasil. E essa empresa toda, como eu falei para vocês, que tem essa história cheia de turbulências e agora encontrou o seu caminho, ela começa lá em 2008. Então, se voltarmos um pouquinho no tempo, você vê que ela não é tão antiga assim. Mas se voltarmos um pouquinho no tempo, ali na época de 2006, 2007, 2008, estava no auge ali do pré-sal, né? E aí, o que acontece? Aí, um dos egressos ali da Petrobras, o engenheiro Marcos Rocha Mello, junto com outros ex-funcionários, engenheiros da Petrobras e também da Agência Nacional de Petróleo, eles acabam criando uma empresa justamente para exploração de petróleo aqui no Brasil, que era a BN16 Participações, que depois daí acabou se transformando na HRT Participações em Petróleo S.A. E aí, naturalmente, surge então essa HRT Participações de Petróleo, aproveitando ali o auge do pré-sal, né? E aí, na sequência, naturalmente, que para trabalhar nesse setor precisa de muito dinheiro. E aí, na sequência, eles já fazem o IPO. E com o IPO entra um monte de dinheiro para a empresa para começar o seu trabalho de prospecção de petróleo. E a prospecção, inicialmente, ela começa tanto aqui no Brasil como também na Namíbia. E aí foram prospectando, e o problema era que não achavam petróleo, e o que achavam era apenas o gás natural. E aí, consequentemente, a empresa não conseguia apresentar os números e começou a entrar numa situação cada vez mais delicada. Até que chega no ano de 2013, quem assume a empresa foi o Nelson Tanuri. O Nelson Tanuri, que é um investidor conhecido aí, por comprar empresas em dificuldades e revitalizar essas empresas. Então, Nelson Tanuri assumiu a empresa. E a partir dali, já muda totalmente a estratégia. Ao invés de buscar campos novos, passaram a trabalhar com os campos maduros, né? A exploração de petróleo em campos já existentes. E aí, na sequência daí, a partir desse momento, o comando da empresa passa a ser do Nelson Tanuri, que coloca o seu filho para ser ali praticamente o presidente da empresa. E aí ela começa um novo caminho. E nesse novo caminho, aí o que acontece? Em 2015, já muda o nome da empresa de HRT para PetroRio S.A. E aí, ao mudar o nome da empresa para PetroRio, já começa ali com a revitalização de um dos poços que nós temos aqui no Brasil, que é o Polvo, e daí na sequência também faz a revitalização do campo de Manati. E aí vai comprando outros campos maduros. Tanto que daí, em 2018, ele compra ali também 80% do campo Tubarão Martelo, e já no ano de 2020, compra também 64% do campo Wahoo, e daí na sequência também conclui a aquisição do campo de Frade. E com isso a empresa agora começa a explorar petróleo e começa a gerar números dentro da sua atividade. Em 2021 compra também mais um campo, que é o Albacora Leste, e agora em 2022 também adquire a Domo. Você lembra da Domo? A Domo, que era a antiga OGX, que depois virou Domo. E aí o que acontece? A PetroRio, né, compra todos os ativos da Domo Energia S.A. E já tanto é que fecha ali o ano de 2022 praticamente produzindo 40 mil barris de petróleo por dia. E as projeções agora para 2023, as projeções
também bastante otimistas, é que esse ano a empresa consiga extrair 100 mil barris por dia. E com isso, a PetroRio daí muda o seu nome de PetroRio para Prio S.A. e vem sendo aí um dos destaques da Bolsa, até por se tornar a maior empresa privada a fazer exploração de petróleo aqui no Brasil. Mas para que possamos entender como que está a situação da Prio S.A., trouxe para vocês aqui os balanços de 2019, 2020, 2021, 2022 e também o balanço do segundo trimestre de 2023 e através dos números vamos entender como que está a situação da Prio. Então, vamos aos números. Então aqui estamos com as demonstrações contábeis da Prio S.A. ou da PetroRio, da antiga PetroRio. E para que possamos entender, né, e aí todo esse processo de reconstrução da empresa, então vamos começar lá pelo ano de 2019 e ver ao longo do tempo toda a evolução da empresa durante esses últimos exercícios. Começando lá pelo ano de 2019, o patrimônio total da Prio era de 5 bilhões 492 milhões de reais, que é o, quer dizer o quê? Tudo aquilo que está dentro do patrimônio da empresa, tudo aquilo que faz parte dos seus bens e direitos, enfim, que compõe o tamanho da empresa. Sendo que grande parte está aqui, ó, no imobilizado. Imobilizado é o quê? Agora, toda a estrutura de funcionamento, toda a estrutura física, máquinas, equipamentos, as sondas, enfim, tudo aquilo que é necessário para ela poder desenvolver a sua atividade, que é chamado de capital fixo, 3 bilhões e 54 milhões. Já o capital de giro, aí, aqui esse item, ele é fundamental, por quê? Porque ele que vai fazer com que toda essa estrutura aqui se movimente. Não adianta nada você ter máquinas, equipamentos, se você não tem dinheiro para operar, se você não tem recursos para fazer essa máquina funcionar, né, toda a sua estrutura física funcionar. Então o capital de giro, ele é de suma importância. E no ano de 2019, ele representava 1 bilhão 513 milhões de reais, equivalente a 27,5% de todo o patrimônio da empresa. A Prio fecha lá 2019 com 685 milhões de reais em dinheiro, caixa, banco, aplicação, quantos a receber? 374 milhões e os estoques de 125 milhões de reais. Já para o ano de 2020, o patrimônio da Prio aumenta para 6 bilhões 792 milhões. E aí esse aumento se dá parte aqui no capital de giro, que vai para 1 bilhão 841, aumentando o volume de dinheiro em caixa, fechando em 832 milhões. Aqui uma pequena elevação no quanto a receber com 386 milhões e os estoques com 194 milhões de reais. E aí já se percebe que no imobilizado que há um aumento aqui de 3 bilhões para 3 milhões e 700, justamente em função de todos os investimentos feitos no aumento da produção da empresa. Ao chegar 2021, a empresa praticamente dobrou de tamanho, de 6 bilhões e 700 foi para 12 bilhões e 200. E aí nós percebemos aqui que aumenta o capital de giro que vai para 6 bilhões e 100, o volume de dinheiro em caixa salta de 832 milhões para 4 bilhões e 650, aumenta o quanto você recebe para 915 milhões e os estoques 217 milhões. E também percebemos que agora aqui no intangível, ele aumenta aqui para 1 bilhão 742 que sai de 384 para 1.742. E o que é esse intangível? Intangíveis são chamados bens de natureza incorpórea, aquilo que não existe fisicamente, porém tem valor econômico, como é o direito de explorar um determinado campo de petróleo, né? Os ágios nas aquisições, enfim, as pesquisas, tudo mais. Então, está dentro desse 1.742, mostrando que a empresa continua investindo forte no seu crescimento. Ao chegar 2022, aí a Prio pula para 20 bilhões de reais. E com esses 20 bilhões de reais, o capital de giro agora é de 10 bilhões. E olha só o volume de dinheiro em caixa. Uma empresa que tinha 685 milhões em 2019, fecha 2022 com 9 bilhões 612 milhões de reais. E aí, naturalmente, que aqui, o quanto você receber e os estoques que praticamente zeraram, né? Mas o porquê que zeraram? Porque praticamente daí todo o estoque da empresa já era considerado vendido, então aqui ela não registra nada de estoque. E aí nós temos o quê? No imobilizado, olha o aumento que sai de 3.974 para 6.136 e o intangível de 1.742 para 2.833. E aqui nesse caso, o que que nós temos? Nós temos novamente mais concessões de exploração de petróleo, já temos aqui um princípio da Duomo, já entra aqui dentro desse balanço de 2022,
e todos os investimentos feitos pela empresa no aumento da produtividade. Ao chegar em 2023, aí o que que nós vamos observar? Que a empresa pula de 20 para 25, praticamente 26 bilhões. E aí ela registra aqui 12 bilhões no intangível, de 2 vai para 12. A maior parte desse aumento aqui de 2 para 12, ela é justamente na exploração, no direito de exploração da Albacora Leste, que daí ela lança aqui o direito, né, à concessão da Albacora Leste, e também lança aqui o ágio pago na Dommo. E aí nós temos aqui dentro do imobilizado todos os investimentos feitos em máquinas e equipamentos para aumentar a produtividade. E com esse aumento todo aqui, com a concessão da Albacora e também com a finalização do processo da Dommo, a empresa, ela queima o seu caixa. De 9.612, ele cai para 1.155. Então ela tira dinheiro do caixa para fazer esse aumento aqui na sua estrutura de funcionamento. E aí, consequentemente, o capital de giro cai para 3 bilhões e 600, o caixa cai para 1 bilhão e 100. O quanto vocês receberam? Agora eles registram aqui 1 bilhão 357 enquanto vocês receberam, e os estoques de 729 milhões de reais. Bom, mas todo esse crescimento, naturalmente, que ele tem que ter uma origem de recursos para uma empresa crescer. E os recursos utilizados pela empresa para a sua atividade, eles vêm parte de capital próprio registrado no patrimônio líquido e outra parte de capital de terceiros, que é o total do endividamento, que é separado em curto prazo, passivo circulante, e longo prazo, passivo não circulante. E o endividamento lá em 2019 era de 3 bilhões 324 milhões, equivalente a 60,5% de tudo aquilo que a empresa tinha. No ano de 2020, aí o PL da empresa agora é de 3 bilhões 151 e o endividamento é de 3.641. Então esse aumento de capital próprio e essa utilização também de capital de terceiros é que incrementa esse crescimento de 5 bilhões 400 para 6.700. Mesmo com esse aumento do endividamento, hoje a dívida nesse ano aqui, ela é proporcionalmente ficou menor em relação ao patrimônio, fechando em 53,6%. Já no ano de 2021, o endividamento vai para 5 bilhões 601 e o PL vai para 6 bilhões 620. Então esse aumento de capital próprio e de capital de terceiros é que impulsiona esse crescimento de 6.700 para 12.200. Chegando em 2022, o endividamento pula agora para 10 bilhões 410 e o PL para 9.892. Então, também esses aumentos aqui impulsionam esse crescimento de 12 para 20. E assim vai. Fecha agora 2023 em junho com 15 bilhões de dívida, e aí esses 15 bilhões de dívida, esse aumento dos financiamentos de longo prazo, principalmente, que você vai observar aqui que os financiamentos de longo prazo saem de 1 para 1.400, para 4.500, para 9 e para 11. Então essa utilização toda de financiamentos de longo prazo é que também impulsionou esse crescimento da empresa. E aí, naturalmente, que eu venho falando aqui desse aumento do PL. Vamos ver então por que também aumenta o PL. O PL, como que ele funciona? É o capital investido pelos acionistas e também os lucros gerados pela atividade. E aí nós vamos observar isso aí aqui pela DRE. Em 2019, a Prio tinha um faturamento de 1 bilhão 644. Em 2020, o faturamento foi para 1 bilhão e 900. Em 2021, para 4 bilhões e 300. Em 2022 para 6 bilhões e 300, e agora em junho, até a metade do ano, já fecha com 5 bilhões e 100, projetando faturamento de pelo menos 10 bilhões e 200 para 2023. Então vejam como vem aumentando significativamente o faturamento da empresa. Mas mais importante do que esse faturamento é essa linha de baixo, lucro líquido do exercício, que era de 842 milhões. No ano de 2020 vai para 452 milhões, cai para 452. Em 2021, o lucro passa de 1 bilhão, vai para 1 bilhão e 300. Em 2022, 3 bilhões e 400. Então, esses lucros todos é que eles impulsionam também esse patrimônio líquido, eles que vêm aqui para o patrimônio líquido. Então, com esse lucro aqui de 3 bilhões e 400 em 2022, agora nós vamos chegar em 2023 com 2 bilhões de lucro em apenas 6 meses, também projetando o lucro de 4 bilhões para a Prio para o ano de 2023. Então, é uma empresa que vem numa crescente forte em termos de faturamento e também na geração de resultados. Mas vamos ver de perto agora como que está a situação financeira da Prio. Nesses gráficos aqui eu trago para vocês a liquidez geral.
A liquidez geral mede a capacidade de pagamento nas dívidas de curto, médio e longo prazo. E esse índice ele sai com 0,53 lá em 2019, 0,58 em 2020, 1,16 em 2021, 1,09 em 2022 e esse ano ele cai para 0,30. Tá? Então, para cada R$1 de dívida que vence no curto, médio e longo prazo, a empresa só tem 30 centavos. Então, não tem recursos para fazer frente a todo o seu endividamento. Claro que, como a gente observou, uma grande parte dessas dívidas é de longo prazo. Então vamos olhar ali a liquidez corrente, que é o dia a dia da empresa. Sai com 0,91, vai para 0,86, aí no ano de 2021, aí essa liquidez disparou, ela foi para R$5,62, a empresa muito folgada. No ano de 2022, 7,64, extremamente folgada, mas em função do quê? Justamente aquele aumento de caixa que a gente viu no balanço. E agora, esse ano, até março, até junho, a liquidez corrente agora fecha em 0,90. Então, essa queda da liquidez corrente, que você vai ver ali, a barrinha lá embaixo na liquidez corrente, é justamente a utilização de todo o caixa para novos investimentos, fazendo com que a empresa voltasse a operar com caixa extremamente apertadinho. Naturalmente que agora vai ter que gerar resultados em relação a todo esse investimento para refazer a sua posição de caixa, lhe dar novamente uma folga financeira. O endividamento, nesse outro quadro aqui, vai nos mostrar o tamanho e o comportamento da dívida da PRIO, que sai com 60,5%, cai para 53,6%, cai para 45,8%, e aí em 2022 sobe para 51%, e agora em junho de 2023 fecha com 58,6%. Então, a empresa volta a aumentar o seu endividamento justamente em função dos investimentos que ela vem fazendo. Já a margem líquida nesse quadro aqui, a margem líquida, rentabilidade do ativo e rentabilidade do PL, que são índices de rentabilidade, vão nos mostrar o quê? Quanto que a PRIO ganha em relação àquilo que ela vende. Ao vender seus barris de petróleo, ela tem seus custos, tem sua despesa operacional, tem suas despesas financeiras e tem os impostos. Sobra quanto? 51,2% sobrava em 2019. 23,8% foi a margem líquida em 2020. A margem sobe para 30,3% em 2021, dispara para 53,9% em 2022 e agora esse ano vem trabalhando com uma margem de 39,1%. Então, em relação a tudo aquilo que ela vende, sobra líquido e limpo para a empresa, 39,1%. Já a rentabilidade do ativo, e aí a gente vê aquele monte de investimento que a PRIO vem fazendo, e naturalmente que todos esses investimentos são para gerar resultado. E qual o resultado que está gerando esses investimentos todos? Então, ele é medido pela rentabilidade do ativo. Em relação a tudo aquilo que ela investiu, ela ganhou 15,3% em 2019, 6,7% em 2020, 10,9% em 2021 e 16,8% em 2022. Então, em relação a todo investimento, a empresa gerou um ganho de 16,8%, 16,9% praticamente, que é a nossa rentabilidade do ativo, que é o gráfico no meio. Já o gráfico da direita ali é a rentabilidade do patrimônio líquido, a rentabilidade do acionista. Quem tinha as ações da PRIO no ano de 2019 ganharam 38,8%, em 2020 14,4%, em 2021 20,1% e agora em 2022 tiveram um ganho de 34,6%. Portanto, os acionistas, ao terem as ações da PRIO, tiveram um ganho de 34,6%. Já que estamos falando de acionistas, nesse quadro aqui eu trago para vocês alguns indicadores relacionados às ações da PRIO. O valor de uma ação da PRIO, patrimonialmente, é R$ 11,98. Se pegarmos todo o patrimônio e distribuirmos entre os acionistas, R$ 11,98. Já o valor de mercado, para você comprar uma ação da PRIO, você vai pagar R$ 45,25. Então vejo que o valor de mercado dela está muito acima do seu valor patrimonial, o que nos dá um ágio de 278%, medido pelo PVP, que fechou em 3,78. Lucro por ação nos últimos 12 meses, R$ 3,97, o que gera uma rentabilidade para o acionista de 8,7%, 8,77% para ser mais preciso. E aí, naturalmente, que vem a questão, mas por que que a rentabilidade PL é alta e por que que a rentabilidade da ação é menor? Porque a rentabilidade do PL ele é medido pelo valor patrimonial, que é bem menor. E a rentabilidade da ação é medida pelo valor de mercado, que é 45,25.
Então, razão pela qual a rentabilidade da ação ela é bem menor, 8,77%. Dividendos por ação, a Prio não registra, não tem registro de distribuição de dividendos ainda. Tá? Então, esperamos aí que agora, na sequência, quando até diminuir um pouquinho os investimentos, que a empresa comece a fazer distribuição de dividendos. Relação preço barra lucro, 11,40. Isso quer dizer, ao comprar as ações da Prio, os acionistas vão levar um pouquinho mais de 11 anos para ter o retorno dos seus investimentos. E o free float, 84,17% das ações estão correndo livre no mercado, fora da mão dos controladores. E o tag along da Prio é de 100%, quer dizer, se ela for vendida, é garantido para os acionistas minoritários o mesmo tratamento a ser dado para os majoritários. E fecho aqui com esse gráfico, olha só aqui o gráfico aqui, como que funciona a Prio. Vejo que ele vem lá de baixo, em 2018, com R$ 1,70 uma ação da Prio. E durante 2018 ele vem ali chegando a bater em R$ 2,30, R$ 2,40. Ao entrar em 2019 já posso trabalhar na faixa de R$ 3,70, R$ 4. Chega em 2020, ameaça ali uma subida, vai até quase R$ 10, cai em função da pandemia e aí começa a disparar. Aí durante todo o ano de 2020 ela vai disparando, chega em 2021 já valendo R$ 11,14, já chega em 2022 valendo R$ 20,70, entra no final de 2022 ali mais uma disparada, aí ela chega a bater lá em R$ 39,40, começa 2023, dá uma caidinha ali no começo de 2023 e aí engata uma nova sequência de altas, culminando agora com uma cotação nesse dia 2 de agosto, quando dá a gravação desse vídeo, com a cotação na faixa de R$ 45,25. Então vejo ali como as ações da Prio vieram ali numa escalada, né? Dispararam ao longo de todo esse período aqui. E agora, naturalmente, que com a divulgação do seu balanço, é esperado, né? Tanto é que no dia 3, ali, no dia seguinte do balanço, já era esperado ali um crescimento, né, no valor de mercado das ações da Prio. Então, por aqui você vê quando que as ações da Prio tiveram seu menor valor, quando que tiveram seu maior valor e como que vem se comportando o valor das ações da Prio SA. Tá, então, mais uma empresa analisada, a Prio SA. A Prio SA, que como a gente falou anteriormente, né, foi adquirido ali o controle, que aos pouquinhos foi adquirindo o controle, o Nelson Tanure, né? E daí, na sequência, com toda essa valorização, o próprio Nelson Tanure vendeu também uma grande parte das suas ações, mas ainda permanece, né, no controle da empresa. Porque ela tem hoje um capital bastante pulverizado, né? E vimos aí pelos números, né, todo um renascimento da empresa e todo esse crescimento da empresa retratado aqui através dos números. E todos esses números aqui, eles são extraídos lá do site da CVM, né? E também você pode extrair da própria relação com investidores das empresas lá no site das empresas. E aí, na sequência, a gente faz toda a captura dessas informações, coloca dentro da planilha para podermos fazer a análise. E todo esse processo de análise você também pode aprender a fazer de forma simples, rápida e bastante didática através dos nossos cursos lá na Hotmart. Na Hotmart nós temos lá o curso de análise de balanços para investimentos e também o de valuation. Tá? E aí onde a gente ensina você a fazer todo esse processo aqui de formulação dessa planilha e bem como a interpretação mais importante ainda, a interpretação do que os números querem nos contar. E para participar lá dos cursos da Hotmart, no vídeo aqui na descrição, nós temos o link de acesso tanto ao curso de análise quanto ao curso de valuation. E você mesmo pode fazer as suas próprias análises e aí, na sequência, tomar as decisões, né, com base nas informações que você mesmo está analisando e confiar na sua intuição, principalmente. E aí, dessa maneira, aos pouquinhos, você vai poder construir o seu patrimônio para chegar num determinado momento da sua vida, você ter uma vida mais digna e uma vida cada vez melhor, que é o que nós desejamos para vocês. Dito isso, bons investimentos para vocês!